Bebeto? É você, meu filho? Betinho, já vestiu a farda? Oi. Senta. Tem água, mãe? Ah, o que que tu disse? Já tem água, mãe. Ainda não. Come ligeiro, para não se atrasar. Não vai me levar na escola não, né? Não, menino. Tá preocupado por quê? Tá aprontando alguma coisa na escola? Não. É bom mesmo. Vou ali na mercearia do seu Ivo, resolver umas coisas, volto já. Bom dia, seu Ivo. Bom dia, mãe. Tudo bom com o senhor? Tudo bem com a senhora? Tá muito bem não, seu Ivo. O Humberto esteve aqui? Sim. Ele disse que ia na casa do tio dele pegar umas ferramentas, consertar um cano quebrado que tinha aqui. Faz 3 dias e ele não voltou. Ele fez o serviço aqui, foi rápido, se eu passar em vão, né? Disse que arrumado um serviço lá melhor e pra lá. Como é esse menino pode fazer isso, seu Ivo? Tô sem nada lá em casa. Pois é, e a senhora falar isso, ele deixou um envelopinho aqui, pai. Ah, ele deixou? Deixou. Do serviço que ele fez, deixou um envelope. Só ele fica com esse dinheiro aí, é quanto mesmo? 80, né? R$ 80. Posso pegar umas coisas aqui, senhor? Pode. Isso aí já desconta. Vou pegar umas coisinhas. Posso entrar? Pode.
sei o que, que esse menino tá aprontando. Ele tá aprontando alguma coisa. Dona Esther! Ô, Dona Esther! Oi, seu Jair! Tudo bom, Dona Esther? Mais ou menos, seu Jair. Eu vim trazer esse pagamento aqui pra senhora, como um pagamento pra Humberto. Ele mandou essa cabra, seu Jair? E ele tá onde? Não sei, esse é o primeiro pagamento, o serviço que ele fez pra mim lá em casa. Mas, seu Jair, isso aqui tem tanta cabra. Pois tá bom, me desfazer do negócio de vocês, mas ali basta aquele pezinho de ar. Tá bom. É, Betinho, aí só tá quente, hein? Tu acha? Nossa, mãe. Te abençoe. E aquela cabra ali? Aí é coisa do teu irmão. Você sabe como é isso. Berti, minha filha. Arrumar as coisas. Nós ir pra casa da comadre Cícia. Tia, eu cheguei agora. Vá logo. Oxe. Oi, mãe. Nada não. O que é que tá acontecendo? Nada, Betinho. E tu, como é que tá na escola? Tá indo. Tá indo como? Tá mal. Betinho, tu tem que estudar mais, Betinho. Pra conseguir emprego, tem que estudar. Tem que estudar mais pra ser alguém na vida. Tu sabe como é que as coisas tá difícil hoje em dia. Não é só aqui no Capitão Gervás, não. Na cidade grande, tudo tá difícil. Mas a senhora não vive dizendo que Deus vai cuidar de nós? Oxe. Deus cuida de nós, nós temos que trabalhar. Até Jesus era carpinteiro, que não é José. Quem é carpinteiro? Carpinteiro é aquele homem que faz mesa, cadeira. Tu tem que estudar mais pra ser alguém na vida. Tá bom, mãe. Jesus vai fazer mesa lá em cima e vou fazer cadeira aqui embaixo. Me respeita, moleque. Senhora. Mãe tá em casa? Tá. Mãe! Oi, filha! Ô, oh, comadre! Oi, comadre! Vai entrando! Ô, oh, comadre, que bom você ver. Como é que tá as coisas por aqui? Aqui tá tudo bem, graças a Deus, tá? Caminhando. E Félix, tem dado notícia? Não, Félix tá lá em Brasília na casa da avó dele. Tá bem. Ele disse que tá bem, né? Eu achar que a foto que ele me mandou lá do lado do monumento. Bonito. Não. A foto que ele mandou. Olha como é que ele tá bonito. Tá bonito, né? Tá gordo, né? Tá. Aí ele tá lá. Ele fala que tá bem, mas eu fico preocupada porque eu cresci em cidade grande, eu sei que é difícil, né? Pois é. Comadre, eu tenho que saber de Humberto. Comadre, sabe a notícia dele? Humberto, comadre, ele passou aqui tem uns 3 dias. Veio de manhã, almoçou com a gente, depois foi embora, foi procurar Fausto. Fausto? Fausto não presta. Pode incentivar ele a fazer besteira por aí, fazer coisa errada. É, sabe como que é, né, comadre? Só que o Fausto, ele conhece muita gente. Tem gente lá de Brasília, São Paulo, Rio, aí ele tá ajeitando uns negócios aí pra ele. Você sabe, né, comadre? Depois que o pai dele morreu, ele tá se sentindo na obrigação de cuidar de vocês.
Mas do jeito que tá as coisas hoje em dia, cara. Tô cega, fica calma. Confia na educação que tu deu pro teu menino. Tu vai ter medo de quê? Cuida do Betinho aí, por favor. Oi, Esther, vem. Oi, oi, Esther. Olha só quem tá aqui. Boa tarde. Cadê o Beto? O que, que tu tá fazendo com a moto dele? É assim que tu cumprimenta seu irmão? Vai logo, Fausto. Cadê meu filho? O que, que tu tá fazendo com a moto dele? O Beto passou aqui e nós negociamos a moto. Meu filho é um menino direito. Tu não vai enganar ele. Calma, Esther. Só queria ajudar o moleque. Mas quem tem que ajudar ele sou eu, sou a mãe dele. Mas é, Esther, tem que deixar ele seguir a vida. Ele já é um homem. Mas ele tem que andar no caminho certo. Nem sempre as coisas acontecem do jeito que a gente quer. Aí logo, fala cadê meu filho? Tô preocupada, andei o dia inteiro, tô cansada. Me diz onde ele tá? É, Esther, se caminhar rápido, talvez você encontre ele na rodoviária. Mãe? Mãe, o que a senhora tá fazendo aqui? Que bom que eu te encontrei, meu filho. Onde é que tu tá indo, meu filho? Tu vai deixar a gente. Tu ia deixar nós. Mãe, calma. Como calma, mulher? Você ia viajar e eu tô sabendo por boca dos outros. Calma, mãe. Vamos sentar. Eu posso explicar. Calmar. Posso explicar pra senhora. Vamos sentar. Mãe, depois que a senhora foi demitida, eu me desesperei, mãe. Tá muito difícil pra gente. Fica calma, eu vou cuidar de vocês. Não, meu filho, nem que eu me arrebente. Você não vai. Não, mãe, eu tenho que ir. Eu arrumei uma promessa de emprego. Eu tô indo pra ver como é que é. E durante o tempo vago eu quero estudar lá, mãe. Eu creio que vai dar certo. Meu filho, se lembre que sua casa é aqui. Tá bom. Cuida bem do Betinho. É, meu filho, agora eu não sei se eu te dou um abraço ou se eu te dou uns tapos. Você me fez muita raiva. Calma, mano. Thank you.
Para São Paulo aos 18 anos, vivi lá por cerca de 11 ou 12 anos. Para o Brasil, porque aqui não tinha emprego, né? A gente tava, o inverno foi fraco. Né? Quase final de semana a gente vê ônibus aí da Real Mais super lotado, com pessoas que vão, filhos daqui, por falta de oportunidade. O que me fez sair daqui foi a devida escassez de trabalho que não tinha. A gente vivia da roça, né? Então, quem você viver de roça aqui é muito difícil, né? Você tem sua família longe, não tem isso que acho que é difícil você ter sua família longe, pai, mãe, para você dizer que não sente saudade, né? Tem que ter, não existe. Eu sou uma pessoa que não tem coração, né?